E aí galera, como a gente tá gravando uns vídeos aqui, resolvi mostrar pra você uma coisa interessante, né? Isso aqui é o chamado facheiro, que tem o som de pingos de água. Não sei se para quem não conhece, né? Esse aqui é o facheiro. Vamos aqui fazer uma demonstração. Bota aqui por perto. Tá escutando? Ó, escuta bem, galera. Bem interessante, ó. Chega você pra a mão aí. Passa assim, ó. Só assim, ó. Bem molinho, devagarzinho. Devagarzinho. É o som das águas. Quando tá chovendo. Legal. Esse aqui é o famoso. É o. É o cadeia. Nós chamamos facheiro, né? Aí faz esse som bem interessante. Som de chuva caindo. E aí, pra você que é inscrito no canal, se inscreva aí, viu? Deixa seu like. Comenta aí nossos vídeos aí. Aqui, ó. Esse aqui traz o sustento de uma família. Sustento de um lar. Lá, comadre. Deu um impulso. Já! Agora vai. Eu e casca de bala, nós não pede uma vaquejada, nós não pede uma vaquejada. Eu e casca de bala. Bastidores do canal aí. Eu e casca de bala. Cuidado, não cair aí. Isso aqui é xixi de quê? Isso aí é o de mocó. Ixi, Mas porque tem muito cocô e xixi aqui. é de mocó. Aqui no pé da serra. Serra do Zona Rural de Acari. Eu queria subir aqui, mas Não adianta não. é muito alto. Pega, vai gravar. Tá gravando. Para, né?